Olá, meu nome é Guilherme Pilger e hoje eu quero trazer para vocês uma casa incrível, novinha em folha, de 250 metros quadrados, com 5 suítes e vaga para 4 carros. Inclusive, se você quiser deixar o seu carrão já na garagem, está disponível para venda. É só entrar em contato com o meu amigo que eu vou deixar marcado aqui nesse vídeo, em algum lugar na descrição. E essa casa que eu vou mostrar para vocês hoje está localizado no condomínio Village da Barra, no bairro da Barra, em Balneário Camboriú, e eu quero mostrar todos os detalhes para vocês agora. E antes de mostrar a parte interna da casa, nós temos duas vagas para dois carros cobertos e mais dois carros aqui na frente descobertos. Ainda dá para deixar um carro aqui na frente se for o caso. Então nós temos a porta de acesso principal por essa aqui, uma entrada lateral por aquele lado ali. E para você que gosta de ventilação e iluminação natural, dá uma olhadinha nesse espaço de estar que nós temos aqui com o pé direito duplo. Já imagina aqui o seu painel, o sofá desse lado, aqui ainda pode abrir para arejar e dar ainda mais ventilação para essa parte externa que eu vou mostrar para vocês logo mais. Mas percebe aqui nessa abertura que você tem um acesso muito legal entre a área interna e a área externa. E logo aqui ao lado ficou ainda um espaço muito bacana. Olha só que parede que nós temos para colocar uma cozinha, uma ilha muito bacana aqui, central, e ainda uma mesa de jantar nesse ambiente inteiro. Então fica uma ligação muito boa entre sala de estar e jantar. Nós temos ainda um acesso externo aqui também, para quem gosta de um patiozinho um pouco maior, nós temos todo esse ambiente aqui. E aí, nessa parte de baixo, nós estamos falando de 5 suítes, uma delas fica logo aqui embaixo, para você que tem alguém que quer aí não subir escadas, essa casa tem esse espaço especial aqui para vocês, já com banheiro acoplado aqui à suíte. Ela é um pouquinho menor comparada às outras, mas serve muito bem aí para um hóspede ou aquela pessoa que não quer acessar a parte de cima. Logo aqui ao lado nós temos a área de serviço, que dá acesso ainda para a parte externa, e nessa porta aqui nós temos o lavabo para receber muito bem as visitas. Nesse caso aí ele ainda não está concluído, você tem que colocar as louças, né? Todas as mobílias, fazer algo planejado conforme o seu gosto. Mas se você acompanhou até aqui, você percebeu que nós temos essa ventilação cruzada aqui dos dois lados e ainda na parte de estar. Agora me acompanhe nessa área externa, que é o xodó, né? Nós temos essa ligação direta aqui entre cozinha e esse espaço aqui, que pode ser um belo de um espaço gourmet, que nós temos a churrasqueira logo aqui ao lado, uma churrasqueira a carvão, e um acesso ainda pela parte de trás por essa área externa. E se você gosta, tá aqui uma bela de uma piscina. Nós temos os degraus logo aqui ao lado, a cascata e a hidro também lá, para curtir aquele momento mais relax. Logo aqui em cima, vou mostrar para vocês, nós temos as outras 4 suítes e um espaço bem legal aqui para pegar um solzinho. Acessando a parte de cima, é uma área totalmente íntima. Logo aqui atrás de mim nós temos a suíte principal e as outras 3 suítes logo aqui ao lado. Então tem um espaço de circulação bem bacana aqui, generoso. Vem comigo dar uma olhadinha nessa primeira suíte. Nós temos o banheiro já aqui ao lado, com um espaço bem interessante. E olha só, reparem no formato desse quarto aqui. Ele é um pouco diferenciado. Se você colocar a cama aqui, como a gente percebe, já tem as duas tomadinhas, coloca a cama aqui e tem um espaço para armário desse lado, e o visual aqui para frente, para a rua. Nós temos aqui a posição solar desse quarto, uma posição solar oeste. Saindo da segunda suíte, já que vemos a primeira lá embaixo, segunda suíte, vou mostrar para vocês agora a terceira suíte. Também nós temos um espaço para a cama logo aqui ao centro, né? E ainda tem todo um espaço de circulação que você pode colocar armário desse lado e até mesmo naquela outra parede. Espera para a split pronta já em todos
as suítes e todos os ambientes. E aqui nós temos o banheiro também, já colocado um nicho, esquadrias pretas, né? Combinando muito bem aí com o tom mais cinza da parede e com o gesso branco. As portas também aqui, todas clarinhas, deixando a casa bem clean. Visto então a terceira suíte, vamos agora para a quarta suíte. Ela é um pouquinho mais quadrada, digamos assim. O banheiro também com um tamanho parecido com os outros. E aqui nós temos uma suíte mais quadrada, com a cama bem ao centro, armário daquele lado. Aqui nós temos a posição solar leste, então solzinho da manhã desse lado aqui, assim como na outra suíte que a gente viu anteriormente. E agora vamos para a cereja do bolo, que é a quinta suíte. Olha só que abertura que nós já temos aqui, uma insolação muito bacana. Nós temos a posição solar norte e olha o tamanho dessa suíte que nós temos aqui, espaço não vai faltar. Então você pode colocar a cama bem central e deixar esse espaço aqui para armário, inclusive fazer um closet, ou também conforme desejar, pois espaço não falta. E aqui nós temos um banheiro também amplo, com espera para dois chuveiros, duas cubas e o vaso sanitário ao meio. E essa casa novinha em folha, com 250 metros quadrados, 5 suítes, 4 vagas, terreno de 300 metros quadrados, fica localizada no condomínio Világio da Barra. Ele tem uma estrutura de lazer bem enxuta, com salão de festas, piscina e também é um condomínio totalmente plano. Fica muito pertinho aqui da Barra Sul, do outro lado aqui do Rio Camboriú. Se você gostou então desse belíssimo imóvel, entre em contato comigo agora. Também me segue ainda nas outras redes sociais, dá uma olhadinha no meu site. Eu vejo vocês no meu próximo vídeo, do seu corretor, Guilherme Pilger. Um acesso muito legal entre as duas áreas, áreas internas e áreas E aí, nessa parte de baixo, são... A casa foi terminada recentemente e se você perceber, nós temos vaga para dois carros aqui lado a lado e mais duas vagas nessa parte externa. E aí eu abanei pro cara.